O problema é que a arbitragem do Brasil é dirigida por um tal Sérgio Correia, que é um cara que ele trabalha politicamente. Ele tem até influência de partido político. Ele não é um cara. Ele não está lá porque ele é competente. Já começa com ele o negócio. Então é complicado. E sempre aquele velho detalhe. O Santos tem total razão de reclamar, como a Ponte Preta já pulou várias vezes quando foi assaltada em jogos e como os outros foram assaltados também. Mas a pergunta é a seguinte: quando se faz uma eleição na CBF, a eleição é feita por unanimidade. E a gente sabe que o seu Sérgio Correia é protegido da CBF. E é um cara que trabalha politicamente. Por que é que os clubes continuam aceitando isso? Por quê? Por que que só vem e pula na hora, grita agora e depois isso fica, passa batido? E daqui a uma semana o Marco Polo se candidata a qualquer coisa e o Santos vota nele. E a Ponte vota nele. E o São Paulo vota nele. E depois vai chiar individualmente. Não adianta. Tá na hora de fazer uma coisa séria. Fazer uma coisa profissional. Fazer uma liga. E essa liga ter uma arbitragem terceirizada com gente séria, com gente competente. Isso aqui é só reflexo da maneira como os clubes estão expostos aos desmandos. Então, é simples. O cara é extremamente incompetente. E a chance dele ter feito um esquema ontem é enorme. Enorme. Ou então ele é o maior boçal da história do futebol. Eu acho que ele é um boçal, sim, mas ele é, ou ele é o cara mais incompetente da história, ou ele trabalhou. Porque nem pra fazer, quando, sabe fazer direito. Quando, né, você erra pra um lado que... só, tem juiz que é muito ruim, ele erra pros dois lados. Agora, esse cara ontem, ele foi lá e falou: vou ferrar o Santos. E ele ferrou o Santos, ele mudou o resultado do jogo. Tá bom, ele mudou o resultado do jogo. Ele foi lá, ele foi o maior jogador em campo.